Olá, bom dia. Hoje vamos ter um tutorial de Olá, como... bom dia. Já é boa tarde. Vá, diz o que é que estamos aqui a fazer. Vamos acender uma fogueira. Uma lareira. Olha ali. Com o cão lá dentro. Olha, já está aqui o Manchester by Vamos City. fazer Ai não, isto acho que é um deprimente. tutorial de como... Espera. 3. Vamos fazer um tutorial. Estás muito perto. Ai, meu Deus. Primeiro, metemos um pau assim grande lá dentro. No fundo. Depois, outro pau. E outro pau. Metemos fogo a esta cena. Ai, as sandálias. Fire. Ai, Bota fogo nessa merda. É bom que isto pega. Metemos um pau pequeno por cima. Para fazer o quê? Para fazer o quê? Fazer o quê? Para pegar fogo. sei que mais pegar fogo. Epá, isso é grande. Mete aqui a unha. Só unhas, deixa estar. Botamos outro pau lá dentro. Yeah, bitch. Get out the way. Não, isso não está bem, tens que meter mais paus. Então vai lá tu. Sabes mais? E fechamos o vidro. Ai, opa, sério. Já ainda continuas a achar que precisa de mais lenha? E precisa nem, mas não é agora. Já é boa tarde! Mas é dia, é bom dia porque é o dia todo. Não, é boa tarde. Não interessa, tipo, Eu vou começar imagina a que pôr os vais ver o paus, vídeo tá à bem? noite. Oh meu Deus, podemos fazer aquele. Podemos fazer aquele reality show que eu queria fazer. Eu fazia um reality show que era. Sim. Já? Então, primeiro, metemos... Tens de ser agradável, dizer lá bom dia. Então, mas a Quintas não fez Olá, isso? boa tarde! Ela não deixou acabar? Vá, 1, 2, 3. Não estavas a filmar! Tô, mas tens que ser elas calando. Vamos fazer um tutorial de como acender uma lareira. Vou pôr este, que eu quero ver este. O qual filme? Manchester by the Sea. Ok. Estás a tentar fazer um tutorial. E também está aquele... Quietas! Bem. E depois... Mas assim estás a partir o vidro, se o vais fechar. Fechamos o vidro! Para baixar o vidro. Eu disse fechar. Mas assim vais partir o vidro. Como é que partes o vidro? Ou estás a fechá-lo? Joana, dá a tua crítica. Eu acho que tem pouca lama. De 0 a 10, o que é que dás à Daniela? 5,5. Quietas. 0 a 10. Que é essa música? Isso é um 3 ou é um 0? É um 6. Estou. Oh, caralho. Está em processos. Tá bem. Tchau.